É isso aí, Marcelo. Vamos lá. Iniciando a nossa 10ª festa junina, esse ano trazendo as grandes atrações. Não é isso aí, Marcelo? É verdade, Lobão. Prazer, com muito carinho, que eu chamo sim, eles. Sucesso no rádio, no disco e na televisão. Com vocês, Maurício e Mauri. Mais uma troca, trocar um pouquinho mais de energia.